Ah, you're back. Sou só eu ou tem muitas informações sendo expostas ultimamente? Não é média, de certo? Eu acho que eles fariam isso algo um pouco mais teatral. Você tá certa, eles não fizeram nenhuma declaração coisa do tipo. Ainda assim, é uma dor de cabeça. E o hate online tá insano também. As pessoas estão nos tratando como se fosse culpa nossa. Eles podem nos denunciar se não nos apressarmos e arrumarmos tudo isso. Alguém já pensou em algum plano para resolver esse problema? Espera, quê? Você não é nosso estrategista? Ah, ok, não, ainda não, Makoto. Bem, eu vou continuar tentando. Nós temos que fazer o que for possível. De qualquer forma, apenas confiar na Futaba não será o suficiente. Bem, se ficarmos sem opções, essa é a nossa única escolha. E sejam bem-vindos ao episódio 74 de Persona 5. E bom, nesse episódio nós temos coisas muito importantes para fazer. A primeira delas é: eu quero jogar vídeo. Eu não posso jogar videogame agora. Ah, Mona, seu gato imundo. Ok, espero que estejam prontos para. Aqui eu esperava um confidente um pouco mais interessante. Então, tudo bem. Talvez eu possa fazer alguma coisa de Shibuya. Se bem que. Hoje é sábado, pelo amor de Deus, vamos fazer algo que um jovem adolescente da minha idade faria os sábados, que é jogar vídeo. Ai, eu tenho que assistir a TV antes. Não quero sentar no sofá, eu quero jogar o maldito. Eu quero jogar o maldito videogame, Jack! Ok, vamos com cuidado. Sofá. Mesa. É, nós vamos jogar agora o maldito videogame! Gambler Goemon. Vamos zerar esse maldito jogo. Eu tô falando muito maldito, desculpa. Vamos zerar esse jogo. Vamos começar. Linha do Gambler Goemon. Eu vou acelerar porque, sinceramente, eu só quero. Oh. Ok, eu vou ler. Agora, vamos jogar um jogo. Tenho certeza que você já sabe das regras, mas. É. Entretanto, meu jogo é um pouco mais difícil do que o do demônio anterior. Você vai ter que vencer uma melhor de três para prosseguir. Ou então você perde. Agora, esse é seu primeiro round. Par ou ímpar, você escolhe. Aqui é o mesmo jogo, só que uma melhor de três. Vamos por par. Então você vai por par. Vamos ver o seu destino. Ok. Fuck. 6 e 1, um ímpar. 6 e 1, um ímpar. Droga. Você errou. Ok, se ele vencer a próxima, é o meu fim. De novo, certo. Eu vou continuar pro par. Eu confio no par. Vai lá, Jack! 2 e 2, ótimo! Conseguimos o par. Tá empatado. É agora. Último round. Vai, você consegue. No último, terceiro e último round. Para o ímpar, eu vou por ímpar. É. Agora é com o destino, decidi. Legal, Jack, sem pressão, mas se você perder essa, você morre. Então, por favor, me dê um ímpar! Yes! 1 e 3! 1 e 2, quer dizer! Eu consegui o ímpar. Nossa, isso foi mais emocionante do que eu esperava. Boa! Você venceu a aposta. Você venceu? Parece que o seu destino ainda não chegou ao fim. Viver não é nada mais do que sofrer. Espero que esteja forte o suficiente para sobreviver a isso. Nossa, isso foi profundo, mas yay, zeramos o jogo! Vencemos, Gambler Goemon! É, eu falei como o Mona agora, mas só queria ser fofo. Enfim, eu só tô interessado mesmo no meu objetivo principal com esse jogo. E é saber se eu consegui o charme no nível 4! Não. Mas eu não vou desistir. Eu irei conseguir esse charme. Mas até lá. Esse manual diz que você conseguiu uma senha depois de ter vencido o jogo. Ganhou algum prêmio? Essa promoção parece ser de anos atrás. Provavelmente não tem por que tentarmos. Mas aposto que não machucaria escrever uma carta. Deve ter alguma loja de jogos antigos por aí. No Japão tem bastante disso. Eles dão muito valor à tecnologia, entre aspas, ultrapassada, né? Eles ainda produzem celulares do Nokia, daquele tipo de abrir e tudo mais. Algumas pessoas ainda usam. É meio clássico.
Enfim, passamos o sábado jogando videogame, que demais. E agora nós temos como pedir uma visita da Beck. É você mesmo, Beck. Venha para cá. Eu não posso esperar para ver você de novo. Estamos no nível 5, então ainda não tem problema. Vamos ter que conhecer muito dela ainda. E quando eu digo muito, é do corpo inteiro dela. Oi, Beck, tudo bem? Ah, tá tão quente. Ela tá reclamando que no meu pequeno sótão não tem ar-condicionado, é sério. Ah, tudo bem. Eu não prometo que vai ficar menos quente do que já está, Beck. Legal. Mas antes, eu queria checar o nosso confidence pra realmente ter certeza se eu tô no nível 5. Eu estou no nível 5. Ela é do Tempered Arcana, ok. Eu não tenho esse persona comigo aqui ainda. Então, eu sei que não vou aumentar o nosso nível com ela hoje, mas eu preciso de um Persona da Arcana Temperance, assim, então vou poder ganhar o máximo de pontos possíveis. Então, vamos para Velvet Room. You'll withdraw this persona, then accept this persona. Done already. No slacking off. Then I'll head over. Oi, Beck. Quer dizer, Kawakami, já estamos no nível mais íntimo, certo? Você tá aí com essa roupa de empregado e eu aqui. Você não cai muito bem nessa roupa, eu tenho presente pra você. Na verdade, eu não tenho esse presente. Ele não é pra você, é pra Anne, mas. É, você vai ter que aceitar. E por educação você vai dizer que gostou, porque você gosta de coisas caras, mas. É. Eu sou seu chefe aqui. Né? Não, eu sou seu mestre aqui. Então, é. Coitada, ela tá muito cansada. Tá quente aqui. Muito mais depois que ela chegou. Já fazem 2 semanas. Quanto mais vão me fazer esperar? Cara, eu odeio esse Persona que eles se apressam muito pro prazo. Tá, só mais um pouquinho. Aguenta firme. Vocês vão mesmo manter a sua promessa? É claro que vamos. É claro que vamos. Precisamos da sua ajuda, afinal. Ou de outra forma, não poderemos fazer nada contra a média. Então apressem-se. Se tu pode me intrometer. Oxê! Tem algo que eu gostaria de perguntar. O que é? Tem havido várias informações vazadas de várias empresas ultimamente. Isso é coisa do Mediant. Vai saber! Eu não ligo para essas coisas. Eles podem estar por trás disso ou podem não estar. Então é possível para você descobrir isso? Possível? É fácil. Quem você pensa que eu sou? Espera! Eu não vou cair nesse truque. Primeiro, mantenha a sua promessa. Então, irei dar minha ajudinha. Média não fez nada desde o anúncio público sobre a limpeza das contas. Poderiam eles estar preparando para tal dia? O que eles estão planejando? Eu não sei, Mona, mas. Está ficando cada vez mais interessante. Eu sempre digo isso, mas. Meu, nossa, como eu amo esse jogo. Irmão, agora você. Olha, três mensagens. O Willman da Makoto. Ok. Ela quer sair com a gente ou quer ir pro pa... Ela quer sair com a gente. Ótimo. Ok. É o seguinte. Eu vou sair com ela, mas antes eu preciso fazer uma série de coisas super complicadas que envolvem. Ir em Shibuya e comprar umas coisas. Eu já volto. Ah, caramba. O que é que uma garota pode querer daqui? Meu Deus do céu, se eu fosse uma garota, Anne, me ajuda. Não, você é inútil. Ah, caramba! Shall we go?
Oi, Makoto. Eu consegui o seu presente, não acredito que... Ah, a gente voltou pra cá! Ah, ok. Que saco, meu, eu acabei de voltar daqui. Mas era exatamente pra isso que eu chamei pra cá, Makoto. Eu tenho um presente pra você. É um CD com músicas clássicas. Para mim? Você é tão atencioso. Obrigada. Ah, é um prazer. Vamos embora daqui. Eu consegui tocar no seu coração. Eu vou arrancar ele pela sua boca, roubar ele de você e beijar com muito carinho. E aí, Sakura? Beleza? Como... Oh, tem programa na TV hoje. Ok, mas antes... Será que... Nah. Quem é UI? UI Ryuji, né? Não é lá a melhor combinação de todas. Ryuji, talvez, mas... É, Ryuji é quem salva. Enfim, 1980 iens. Vamos gastar uma grana, mas... Vai valer a pena, porque são 20 itens que eu desconheço, mas devem ser muito legais. Então... É, tchau, tchau. Boa noite. Agora... Tem que fazer algo em Shibuya. Algo muito importante que envolve aumentar o meu charme. All right. Wanna head back? Ai, cara, me sinto horrível por só ter visualizado a mensagem. Ok, pessoal. É mais um dia para ficar. Não tem confidence. Eu imaginava para falar a verdade, então. Acho que a gente pode usar esse dia para assistirmos e terminarmos o Not So Hot Betsy. Essa é a mesma garota da. Que gosta de escrever. Que gosta de escrever e falar sobre moda? É a garota do short? Ah, bom, é uma história complicada, mas. Ah, aparentemente não é ela, mas a voz é parecida. Enfim, eu só tô aqui porque eu preciso de charme. Vocês estão vendo que eu tô rushando bastante disso, né? Bom. Acreditem em mim, vocês também querem, tanto quanto eu, que meu charme vá logo para o nível 4. Então talvez seja agora a hora do meu charme pro... Não, ainda não. Mas tudo bem, agora nós temos um DVD, então podemos entregá-lo. Mas eu não parei por aí. É, não tem como vencer todas as vezes. Se você quer o nível 4 de charme, você tem que ir para uma banheira com velhos e outros caras. Mas, bom... Você tem que fazer isso numa segunda-feira, chovendo de noite, para conseguir o máximo de pontos possíveis. Para assim, então. Eu não acredito, eu não acredito. Eu ainda não tem. É segunda-feira, está chovendo. Torrential Rain. Essa pronúncia foi perfeita. E eu não ganhei o nível 4 do charme. Eu não sei o que eu faço, eu não vou desistir. Porque vocês querem tanto quanto eu isso, mas. É, bem, pelo menos assim, nem o Confidence interessante também, né? Quer dizer, eu gosto do Yusuke, gente, mas o Confidence dele não é. É sim, mas no momento eu não tô a fim de arte, sabe? Vamos sair com a Anne. Ah, não, pera, ela quer ir pro Palace. É, melhor ainda, vai, vamos. Caraca, quando eu dou uma chance pra Anne, ela joga toda a chance fora pra me chamar pro Palace. Tudo bem, eu estou animado. Vamos. Tão quente assim, isso que. Enfim. Tá tudo bem, vamos pro palácio, vamos dar um jeito na Futaba. Uma placa de pedra. Quando o vermelho e azul se alinharem, uma ilusão surgirá. Apenas a orientação adequada criará um caminho. Hã? O que isso quer dizer? Eu não faço a menor ideia. Deve ser algum tipo de pista, fazer do tipo. Sim, exatamente, é uma pista.
Mas, bom, eu vou me preocupar com isso mais tarde. Agora vamos dar um jeito nessa primeira Shadow do episódio. Que, bom, eu vou deixar a batalha rolar, porque pelo menos uma ou duas batalhas tem que ter. Enfim, duas lâmias e uma Isis, nada mal, mas eu disse que eu não estava atrás das lâmias, pra mim, eu não vou usar elas nesse palace, porém, é sempre bom ter elas no compêndio. Eu não vou capturá-las agora, porque temos uma Isis nessa batalha e ela dá bastante experiência, então eu vou deixar para uma oportunidade que só tiver uma lâmia contra mim, tá? Eu prometo. Enfim, por sorte nós temos todas as fraquezas delas em um só persona. Ah, principal ali. Eu adoro você desde Persona 3, mas enfim, vamos conseguir esse All Attack. BAM! Eu adoro o All Attack do Joker. Alright. Ok. É, foi uma batalha fácil pra você, Makoto. Enfim. Droga. Eu sempre me pego esperando por um Trajan Demon quando isso acontece. Por causa do pequeno delay que tem nele. Eu tenho que descer aqui? Ok. Trajan Demon! Não. Fuck. Oh! Você está atrasado. Por que demorou tanto? Espera aqui? Oh, já chega! Eu já tô por aqui com ela! Meu Deus. Calma, Reed. Isso aqui é um... bem preocupante. Nada por aqui. Tá legal, vamos segui-la. Oh. Espera. Está tremendo. Oh, shit, sério? Droga, isso é mal. Afaste-se. Ah, droga, calma. Yusuke, você foi o primeiro a correr, meu Deus. Que foi isso, Yusuke? Foi... ah, droga, já tô farto dela. Que diabos ela tá pensando? Eu também, Ryuji, mas eu não posso ficar farto da Futaba, pra ser sincero. Mas é, ela tá tentando nos matar, mais uma pedra. Não vai dar pra passar por aqui, não é? Corre! Ok. Não podemos proceder desse jeito. Precisamos fazer alguma coisa com essa armadilha. Ok. Por sorte, o jogo nos deu uma entrada bem conveniente por aqui, que passe todos nós. Então, é... muito conveniente, de fato. Parece que esse é o lado de trás daquela armadilha. Deveríamos investigar esse lugar. Sim, nós vamos... é, as bolas também ali. Nossa, tem... tem várias delas. Ok. Tem várias tumbas também. Oxo! Ah! Você me pegou de jeito dessa vez. Futaba. Ok, tem um botão aqui. É óbvio que eu vou apertar. Eu não consigo ver botões e não apertá-los. Enfim, eu provavelmente seria uma criança muito perigosa se eu estivesse no trabalho do meu pai. O botão não tá funcionando. Nada aconteceu. Isso é esquisito. Será que está quebrado? Ou poderia ter alguma coisa que temos que fazer antes? Eu não sei. Aqui tem muitas caixas. Oh, caramba! Eu tomo susto com isso. Não é como se eu fosse pensar que eu fosse cair ali, mas... só aparecer isso na minha frente me dá um sustinho. Enfim, que raio eu deveria fazer com esses caixões? Tem nada por aqui? Nada. Ok, tem alguma coisa que eu tenho que fazer com vocês. Podem... esse aqui é o único que não tem. Caramba! Acessa isso! Ok. É sério que eu não posso fazer nada com isso? Nenhum deles tem nada pra fazermos. Nenhuma interação. Não é possível. Você tem uma maldita tela egípcia brilhante em vocês. Como eu não posso fazer nada? Ó, eu vou pra lá. Vamos tentar longe daquela Shadow. Será que eu não posso pegar... oh, opa. Oh, não! Não é esse tipo de cover que eu queria. Ok. Rápido, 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 rápido. Beleza. Certo. E agora só precisamos derrubar esse pedaço gigante de madeira. Foi mais fácil do que eu pensava. Caramba. Ele estava muito bem posicionado. Pela física, ele deveria cair no buraco, no lugar onde eu chutei. Mas tudo bem, é só um jogo. E aqui tem uma placa aqui. Tem uma placa de pedra aqui também, mas não parece ter nada legível escrito. Parece bem inútil pra mim. O que você quer fazer, Joker? Vamos dar uma olhada mais de perto, talvez. Oh! Com roxo! Oh, tá brilhando! O mecanismo de controle dos murais deve reagir de uma maneira parecida. Alguma coisa apareceu. B01010. Pode ser alguma pista ou coisa do tipo. De qualquer forma, devemos procurar para saber o que mudou. Certo. B01010 está anotado. Agora, se eu não me engano, tem alguma coisa para fazermos aqui na... oh. O que diabos? Uou! Então, isso está ligado àquela placa de pedra. Que mecanismo interessante. Por que não examinamos mais perto?
Tudo bem, vamos lá. Yusuke é o cara do examinar mais de perto. Tudo bem, respeito. Oh, será que eu posso abrir? Não, acho que não. Parece estar bloqueado. Enfim, B0-1010. Não me esqueci. Tá anotado na minha mente. E agora podemos usar o botão. Maravilha. Ah, então a placa aqui também tá brilhando? Está brilhando da mesma cor de antes. Deve ter algum significado para isso. Ah, eu não sei, mas eu só vou apertar esse botão logo. Esperar que aconteça alguma coisa. Wait, what? Por que uma Shadow aparece? Espera, o nível de segurança aumentou. Isso foi uma armadilha? Não, eu não acho que seja isso. Provavelmente tem algo que temos que fazer com esse botão. Droga! O que é suposto fazermos aqui? Não pergunte a mim. Tá legal, eu vou checar B01010 de novo. Talvez porque esteja brilhando a mesma cor. Tudo bem. Aquela Shadow, eu tenho um trabalhinho com ela. Eu não queria lutar, cara, mas parece que o holograma está vindo desse caixão. E você está acessado para painel de controle? Sim, claro. Oh! Certo, interessante. Oh! Desligou! Deixa eu tocar de novo, Joker. Oh! Certo. Entendo. É possível ligar e desligar também. Parece que nós podemos desligar e ligar o holograma acessando o painel de controle. É. Você acha que tem alguma coisa a ver com aquele código de mais cedo? Eu ia dizer isso. Sim. Eu tinha medo dessa ser a resposta, porque eu vou levar um tempinho pra entender. Mas eu prometo voltar pra vocês com a resposta. Diferente dos outros, esse não tem painel de controle. A cor do holograma é diferente também. É azul. Pode estar nos apontando o que temos que fazer. Azul, isso me parece familiar. Tá. Ok, eu acho que eu finalmente cheguei a uma solução. Bom, sabemos que estamos no palácio da Futaba e ela adora binários. Então eu pensei, o que B significaria no código binário? E eu vi que B, na verdade, pode significar blue. Então, no código binário nós temos B01010, ou seja, blue, negativo, positivo. Pois, é, zero é negativo e um é positivo em código binário. Pelo menos é assim que eu gosto de pensar. Então, B0, 1. Agora, zero de novo, vamos pular, deixar desligado. Mais uma vez o 1. E teremos então B01010. Agora, se eu apertar aquele botão, alguma coisa deve acontecer. Por favor, diz que vai acontecer. Eu me sinto muito inteligente por ter pensado nisso. Eu nunca fiz binário antes, então. Ok. Aconteceu. Oh! Abrimos a porta! Maravilha! Então eu tava certo, eu não acredito nisso. Tudo bem. Falando nisso, qual é de tudo isso? Isso tudo faz parte do estado mental da Futaba? É difícil dizer. Mas prova que ela não é um alvo tão fácil quanto pensávamos que ela seria. Eu me pergunto o significado por trás dessas placas também. Hey! O caminho tá aberto agora. Podemos apenas ir. Ah, Ryu, idiota. Quando você vai direto ao ponto. Prova, isso é estranho. Tá legal. Eu gosto do Ryuji, gente. Ele é meu amigo. Ok, calma. Isso não vai me pegar. Não dessa vez. Boa tentativa, Futaba. Mas eu vi aqueles espinhos. Agora, take your time, como sempre. Vamos devagar nesse palácio e dar um jeito nessa Shadow. É, e por mais que eu não mostre a batalha, eu quis pelo menos mostrar que nós upamos e. Oh! Sem chances! O que para que tem Swift Strike? Meu Deus, eu vou colocar isso agora! Eu não sabia que ele tinha Swift Strike! Meu Deus, o Ryuji, você acabou de se tornar o cara mais útil da equipe. Eu não acredito que agora eu vou ter o Swift Strike pra sempre! Não preciso nem. Ah, o Capitão Kid vai upar junto com a gente! Isso vai ser tão bom! Stamina. Ah, ok, deixa eu ver o que que isso faz. Provavelmente nada tão útil, mas qualquer. Não custa ali. Ah, me dá mais SP. Aqui, eu não quero isso. Ah, fuck! Esse eu não vi! Ok. Calma, eu não tenho nada pra fazer aqui, então. Quer dizer, tem esse lugarzinho aqui, né? Então, talvez. É, tem uma placa ali. Eu deveria ter esperado isso. Nada por aqui, só essa placa. Tudo bem. Deve ser o que vai fazer a gente continuar com os puzzles. Eu tô adorando os puzzles aqui, então. Eu não posso reclamar, eu tô indo bem devagar neles, talvez. Eu sei, mas. Oh, será que brilhou em vermelho? Oh! Tá brilhando agora! Tem uma escritura em vermelho dessa vez. Aqui diz R01100 e B100011. E anotado!
Se esse código for similar ao anterior, deve servir para alguma pista para esses botões. Para ser honesta, isso me lembra um pouco de binário. Faz sentido, dada a história de hacker da Futaba. Bem, vamos ver se alguma coisa mudou. Certo. Cara, eu adoro esses puzzles, cara. Principalmente os do Palácio da Futaba, eles são tão legais. E só de ter pensado em binário antes, parece que eu estava certo, não é, Makoto? Será que dessa vez você vai me matar aí? Ha! Olha! Oh. Por que a gente... Uou! Ok, parece que as coisas ficaram um pouco mais interessantes agora. Deve ter alguma conexão entre os códigos das placas de pedra. Ok, é, deve ter. Na verdade, com certeza tem R e B, R de Red, B de Blue. Dora Aventureira! Tá legal, é R01100, então vamos lá. R ligado, 0, então desligado. Agora, eu não sei como raios eu vou ficar comentando pra vocês isso daqui. Na verdade, eu percebi uma coisa. Eu poderia conversar mais com vocês em alguns momentos do jogo em que eu não estivesse ocupado contando a história. Eu sei que são poucos momentos. Eu pretendo trazer uma série melhor para fazer só esse tipo de coisa. Mas, eu preciso me expressar também às vezes para vocês. E como eu tenho pouco tempo para fazer isso aqui, são poucas as oportunidades que eu tenho. Essa seria uma boa oportunidade para conversar com vocês. Porém, eu perdi todo esse tempo que eu teria para conversar com vocês, dizendo que eu poderia conversar com vocês. Enfim, eu não tenho mais como falar nada porque eu perdi o tempo falando. Agora já aliamos todos os códigos R01010. Aliás, não é R01010, esse era o anterior. Enfim, alguma coisa está acontecendo. É uma reação mais forte do que a anterior. Pessoal, olhem! Essas pedras gigantes estão rolando no corredor. Meu Deus do céu, é sério? Tem tanto assim? Cara, isso não vai parar. Tá tudo bem. Eu vou apertar o botão de... O que devemos fazer? Não, entre em pânico. Tem que ter alguma coisa que temos que fazer. Tá legal, vou apertar o botão então. Isso deve parar elas. Wait, what? Tá indo mais rápido? Isso só fez isso ficar pior. Faça alguma coisa quanto a isso, Joker. Eu não sei, eu tô apertando o botão, eu juro, mona. Fuck! Droga, isso foi muito... agressivo. Elas pararam. Isso parou. E foi isso que quis dizer com formar um caminho? Pera, formar um caminho? Oh! Ok, eu entendi. Então, só pode ser isso. Se eles subiram aqui, eu tinha visto um caminho enquanto eu tava procurando pela solução pelos puzzles. É, exatamente! Formamos um caminho de pedras. Cara, olha pra essa bagunça! Está quebrado. Mais precisamente, nós quebramos. Não podemos passar desse jeito. O que vamos fazer? Talvez possamos nos mover por cima das pedras. Vamos tentar. Oh, maravilha. Eu te amo uma coisa, por isso que você é a melhor Ventotif do momento. Mas antes, tem alguma coisa por aqui? Não, né? Foi por aqui que viemos. É, não tem nada por aqui. Eu só tô muito ansioso pra subir aquelas pedras. Cara, deve ser tão legal caminhar por cima delas. Ok, vamos lá. Estamos pulando. Eu me sinto um coelho. Ok, isso foi longe demais. Como que eu desço aqui, produção? Ah, ok. Certo. Aquela luz tá vindo dali, então... Ou tá refletindo lá, não sei. Enfim. Eu tenho um certo problema com vícios de linguagem. Eu falo muito enfim e ok nos vídeos. Mas eu prometo tentar melhorar isso, eu juro. Enfim, agora... Eu espero já estarmos chegando na parte... final desse puzzle e ir pro próximo. Aqui tem dois espelhos, aqui já é um avanço. Cara, ter tanto espelho assim e não poder movê-los me dá uma certa agonia. Eu queria poder movê-los, mas tudo bem. Eu acho que eu consigo conviver com isso. Enfim, vamos passar pela porta do The Answer agora. E... Oh, ok, mais uma TV daquelas. Deve ser mais um daqueles puzzles de formar a imagem. Espero que seja um pouco mais difícil do que o anterior. Aquele anterior foi bem sem graça. Vamos ver. Acenda para mim. Oh! Ok. Parece ser um pouco mais difícil, quer dizer, tá embaralhado. Talvez possamos usar o painel de controle para voltar ao lugar. É. Eu traduzi um pouco diferente, mas foi o mesmo sentido que ele quis dizer. Enfim. Tá, eu consigo ver a imagem aqui, mas eu consigo ver também que vai ser um pouquinho mais complexo esse daqui, devido à posição das coisas. Colocar tudo em posição vai ser um pouco mais difícil. Eu posso me guiar apenas pelo carro.
Oh, pela... Cara, que imagem terrível. Eu não vou falar o que é. Vocês vão perceber na hora. Vocês devem ter percebido, mas... Isso é triste demais. Tudo bem. Eu vou me guiar pela forma do carro. Oh, ok. Eu não esqueci. Eu só não vi que podia rodar. L1 e R1 rodam. Ok, isso faz muito mais sentido agora. Então, agora sim eu posso alinhar o carro. Ah, não, não é aqui. Calma. Isso daqui deveria rodar. Exatamente. Ah, mas tá rodando errado. Não. Eu tenho que rodar as duas peças de uma vez. Legal. Nesse caso, se eu tenho que rodar as duas de uma vez. Fica assim. Você move. Não, você vai mover com essa daqui. Vai ficar perfeito. Exatamente, conseguimos. E agora é só alinhar tudo de uma vez. Já estão todas viradas pro lado certo. E teremos essa imagem terrível. Parece que está completo. Isso é ela se jogando em frente ao carro. Seria esse o momento em que a mãe da Futaba cometeu suicídio? Hã? Uma outra voz? Futaba! Você está... Oh, shit! Pera, quê? Eu não conseguiria... Que foi isso? Ela... Foi nessa hora que ela morreu? Ela morreu em frente aos olhos da Futaba. Isso é terrível. Então, ela desejava esquecer as memórias, porque isso a reprimia. Cara, eu não consigo pôr em palavras tudo que eu tô sentindo pela Futaba agora. Ela passou por tanta coisa e esse jogo, ele é esplêndido por me fazer sentir tanto por um personagem fictício. Enfim, vamos descobrir agora o que tem por trás dessa outra porta.